Nessa batalha, o Senhor Deus comigo está. O tempo do triunfo sinto em mim chegar. A Mãe das Graças logo à frente vem passar. Um novo exército ela vem liderar. Por suas mãos imaculadas apressou. Sinal primeiro que Jesus realizou. Por isso creio firmemente, Deus de amor. Para o final o melhor vinho reservou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Se a serpente vem ferir-me o calcanhar, minha alma, seu veneno a destilar. Em minha alma, seu veneno a destilar. Tu vens, ó mãe, a cura sobre mim lançar. E a cabeça do inimigo esmagar. Jardim de rosa sei que queres construir. As flores murchas tu queres fazer florir. Chuva de graças. Chuva de graças de tuas mãos irão fluir. Para a bondade vida. Para a bondade vida este belo jardim. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Triunfa, Mãe, sobre as nossas casas. Triunfa, Mãe, sobre as nossas famílias. Triunfa, Mãe, sobre os nossos negócios. Triunfa, ó Mãe, sobre os nossos sonhos, empreendimentos, trabalhos, esforços. Triunfa, Mãe, sobre os nossos casamentos. Triunfa, Mãe, sobre as nossas necessidades mais urgentes. Vem, Mãe, esmaga a cabeça da serpente, toda serpente que tem rondado nossa vida. Esmaga toda serpente que tem rondado nossa casa. Esmaga toda serpente que tem rondado nossa família, prejudicando, escravizando. Sim, Mãe, esmaga toda serpente de vício, toda serpente que veio para prejudicar, de contenda, de separação, toda serpente de pecado que entrou sorrateiramente sobre as nossas, entra dentro das nossas casas, entre as nossas famílias. Poderosamente nós clamamos a tua intervenção, ó Mãe querida. Toca,
Age, cura, liberta, restaura, realiza uma grande obra. Nós precisamos e necessitamos e viemos à tua presença para pedir o socorro. Socorre-nos, ó Mãe querida. Socorre-nos, ó Mãe do amor, e cobre com o teu manto. Que embaixo do teu manto, sob esse manto, nossa casa possa estar guardada, nossa família possa estar guardada. Que esses raios de graça sejam derramados sobre nós e sobre cada um nesse momento que abre a porta do seu coração. Em nome de Jesus, amém. Santa e abençoada noite, família amada, família querida, nação combatente. 30 dias de graças e nós como estamos? Firmes na batalha até o céu. Eu quero ver, hoje é a noite da prova, daqueles que são fiéis ou não, hoje é sábado. Sábado à noite, nos embalos de sábado à noite com a Maria, nos embalos de sábado à noite com a quinta noite de graças. E hoje, atenção, famílias, casais queridos, mulheres que desejam engravidar, quinta noite de graças, a graça para as mulheres que desejam engravidar, a graça da maternidade. E isso daqui é forte, porque, não, Geraldinho, não desejo exatamente, mas eu tenho certeza que você conhece alguém que precisa, que deseja, que está procurando a graça da maternidade. Eu tenho certeza que você está procurando, tem alguém que precisa dessa graça. E eu quero rezar contigo, viu, amado, amada, escolhido, escolhida de Deus. Eu quero rezar contigo isso porque é o seguinte, ei, escuta bem o que eu vou te dizer. A graça da maternidade. Eu tenho certeza que tudo pode ser mudado pela força da oração. Aqui nesse mover nós temos dezenas, milhares de testemunhos de mulheres que não podiam engravidar e que engravidaram. A quantidade de nome Miguel que foi colocado é muito grande. É tão grande que se você for perceber, volta para cá, né? Isso. A quantidade de Miguel é tão grande que é numérico. Eu fui pesquisar, viu? Depois de 2020, 2021, foi o nome que mais aumentou em certidão de nascimento. Sabia, não? Sabia sim, eu pesquisei também. Você pesquisou também, né? Tá lá também. O nome que mais aumentou foi Miguel. Ah, gente, a quantidade é grande. Por isso, quero dizer para você, se prepare. Hoje nós vamos colecionar milagres em nome de Jesus. Família amada, família querida, eu quero pedir a todo mundo que a gente comece assim já. Peraí, desativa o bate-papo, desativa o chat ao vivo. Todo mundo, vamos começar abençoando. Porque nós vamos receber chuva de graças. Se nós vamos receber chuva de graças, nós precisamos abençoar os outros. Desativou o bate-papo, dá um like. Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Ei, esse like é importante, viu? É só um clique, faz o YouTube entregar outras pessoas. Você que não está inscrito, se inscreve aqui no vermelho, ó. Fica aí inscrito. Clique agora também no sino e clique na mensagem todas. Importantíssimo que você faça isso agora e não deixe para depois. Agora vem na setinha de compartilhar, clica aqui nessa setinha de compartilhar, por favor. Clicou na seta de compartilhar, pega esse link, você vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5 pessoas, 5 grupos. Bem rápido mesmo você vai fazer isso. Clica na seta de compartilhar, pega esse link agora, vai no WhatsApp, você vai enviar para 5 pessoas, 5 grupos. Bem rápido você vai fazer isso. 5 pessoas, 5 grupos. Eu posso contar contigo para abençoar vidas? Não, envie para mais, envie para 10, para 20, para 50. O maior número de vidas que você puder, no mínimo 5. Mas você vai enviar para o maior número de vidas que você puder, combinado? Abençoados para abençoar, curados para curar, libertos para libertar, iluminados para iluminar. Faróis, ilumine os 4 cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farol, com muito amor no coração, que nós vamos mergulhar num mover poderoso. Quem quer chuva de graças, escreve nos comentários. Eu quero me molhar. Eu quero me molhar. Quem quer chuva de graças, escreve. Eu quero me molhar. Eu quero me molhar. Pois molha nessa noite, vamos pedir bem forte, vai. Se a serpente vem ferir meu calcanhar, em minha alma seu veneno a destilar. Tu vens, ó Mãe, a cura sobre mim lançar.
e a cabeça do inimigo esmagar. Jardim de rosas, sei que queres construir. As flores murchas tu queres fazer florir. Chuva de graças de tuas mãos irão fluir. Para a bondade e vida este belo jardim. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Coloca um casal que deseja muito engravidar, e esse casal deseja muito, tem rezado, inclusive está aqui rezando nessa intenção, nessa noite. O Senhor me traz muito uma palavra para vocês: faça tudo o que precisa ser feito. Às vezes nós clamamos o impossível, escute, eu preciso dizer para você, porque de fato tem um impossível nessa história. Tem sim. Mas quando é que o impossível começa a acontecer na nossa vida? Quando nós fazemos todo o possível. O impossível só inicia na hora do limite. Entenda isso. O impossível, ele começa quando acaba aqui. O possível é isso. Eu chego até aqui. Quando eu cheguei até aqui, ou seja, não existe mais nada do que eu possa, que eu possa fazer. É o quê? Eu já esgotei tudo o que era possível. E é nesse momento que nós vemos milagres acontecer. É nesse momento que nós vemos milagres. E aí é por isso mesmo. E aí onde são os grandes milagres, eles vêm exatamente por isso. E até são comprovados milagres, por quê? Porque já foi esgotado todas as alternativas possíveis. E aí quando a gente mergulha numa decisão de fazer acontecer diante de Deus, e se for da vontade de Deus para o bem e a salvação da nossa alma, começa a vir agora o quê? A ponte invisível, que é a continuidade do processo com aquilo que eu não posso, que é o impossível. Então eu quero só dizer a vocês: esgote, vá ao médico, procure qual o tratamento que pode ser feito. Vão dizer até assim: ó, tem um tratamento, talvez não dê certo, mas vamos fazer isso daqui. Faça o que tem que ser feito, que você vai ver impossíveis acontecerem na sua vida. Estou falando para um casal, tá? Que vocês sabem que é para você. Chega e queima no coração. Toma posse disso. E o Senhor me trazia a visualização de um grão de feijão, quando ele é plantado naquele algodãozinho. O Matheus plantou uma vez em casa, que a escola pediu, e a gente consegue observar aquele grãozinho de feijão nascendo, virando um embriãozinho. E era essa a visualização que o Senhor me trazia. O Senhor, nessa noite, ele vem trazer a muitas mulheres a graça da vida, de gerar a vida. E se confirma muito nessa imagem da sementinha do feijão e ela se nascendo, se rompendo, para assim brotar as suas folhas. E nessa imagem, o Senhor vem me confirmar que nessa noite ele coloca uma semente de fecundidade no útero de muitas mulheres que não conseguiam engravidar e que não tinha aparentemente nenhum problema. E o Senhor traz também a cura para muitas mulheres que sofrem de endometriose, que têm problemas em engravidar. Hoje Nossa Senhora vem passando a mão e trazendo a graça do gerar vida para muitas mulheres.
bendito seja Deus. Me traz muito forte uma pessoa que está aqui nessa noite rezando, muito aflita, por causa de um problema na sua família. É um problema familiar. Me traz muito forte essa moção. É um problema familiar. E você está muito preocupado, está muito preocupada com esta realidade, com este problema familiar. Aquela angústia batendo, aquela sensação, sabe? Aquela coisa ruim até. Vou até dizer assim a palavra, porque é isso que é mesmo, sabe? Aquela coisa ruim. E eu preciso dizer para você, porque o Senhor me traz muito forte essa emoção. Amado, amada, escolhido, escolhida de Deus. O Senhor, nesse momento, entra em intervenção na sua família, pelas mãos de Maria. Volta aqui. Nossa Senhora, nesse momento, está entrando na tua família, na tua casa, sob o título de Rainha da Paz. Sob o título de Rainha da Paz. Nossa Senhora entra para trazer a paz para a tua casa, a paz para a tua vida, a paz para a tua família, a paz em meio a todo esse desentendimento, em meio a esse desencontro, em meio a toda essa batalha que vocês estão enfrentando. A paz do Senhor está vindo sobre você, em nome de Jesus. Preciso te dizer, tome posse, porque toda essa contenda, todo esse problema familiar está sendo resolvido com a mãe. Vou dizer até mais. O Senhor me traz uma pessoa que estava ouvindo e disse assim, mas é porque na minha família é muito complicado. Lá na minha família tem nó. Nossa Senhora desatadora dos nós está vindo desatar. Todas é a mesma Nossa Senhora. Eu estou só dizendo, é a forma de ação dela. Entendeu? O que muda é só a forma de ação e de apresentação. Nossa Senhora vem desatar esses nós na tua família. Em nome de Jesus. Ora la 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 mandara la la la. Ora la mandara la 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 la. Ele canta la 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 la. O Senhor me traz uma pessoa que tem derramado muitas lágrimas. Muitas lágrimas. Você tem chorado muito. Se é você, coloca nos comentários, porque é mais de uma pessoa, sabe? É mais de uma pessoa. Mais de uma pessoa que tem chorado muito. Muitas lágrimas derramadas. E que batalha, hein? E quantas lutas, hein? E quanta coisa você tem enfrentado. E eu quero falar exatamente para você. A palavra. Os que semeiam entre lágrimas colherão com alegria. E eu preciso te dizer nessa noite, a palavra que me vem é só essa. Por que você está falando isso, Geraldinho? Porque Deus hoje pediu para te dizer que Ele está vendo tua luta. Cada lágrima. E eu estou falando isso porque você pensa que está passando despercebido de Deus. Você pensa que Deus não está vendo. Você pensa assim, Deus esqueceu de mim, será que o Senhor não está vendo tudo que eu estou sofrendo? Eu quero te dizer que Deus está vendo tudo. Está vendo tudo. Até pediu e colocou essa palavra só para trazer o consolo ao seu coração. A certeza de um futuro glorioso. O processo está doloroso. O processo está doloroso. Vai vir um futuro glorioso na sua vida. O processo está doloroso. Vai vir um futuro glorioso. Porque os que semeiam entre lágrimas colherão com alegria. E você vai colher com muitos. Até o restante da palavra diz que aquele que vai para o campo com lágrimas, né? Volta carregado com os feixes, com cantos e brados de alegria. Você vai ser aquele, aquela que vai estar gritando, eita Deus poderoso, oh Deus maravilhoso. É assim que você vai voltar, depois dessa colheita cheia de lágrimas, em nome de Jesus. Toma posse, toma posse. Ora, o Senhor me traz ao coração uma mulher que clamou muito por um filho. E você foi atendida nas tuas orações. Só que o teu filho veio com limitações. E você se questionava muito, dizia assim, mas tanto que eu pedi, tanto que eu rezei, tanto que eu clamei, o Senhor me deu meu filho desse jeito. Eu queria ele saudável, normal. E o Senhor me traz ao coração que
Esse foi o presente que o Senhor te deu. Uma vez a gente estava em um encontro e uma jovem, uma moça, uma mulher se aproximou de mim com seu bebezinho no colo e ela chorava muito. Eu me lembrava muito agora quando o Senhor me trazia isso ao coração. E ela dizia assim: olha, Débora, tanto que eu pedi a Deus, eu rezei tanto, mas olha como o meu filho veio. Ele veio com limitações. E na hora aquilo ali ardeu meu coração e eu disse assim: eu vou rezar por você. Tenha certeza que Deus fez o melhor. Aí eu fui lá em Geraldinho, partilhei com ele. Quando eu partilhei com ele, ele me disse assim: vá lá e diga a ela o seguinte: Deus a presenteou com essa criança porque é o amor que nunca vai embora. É a criança que nunca vai embora, que vai sempre estar do lado do pai e da mãe. E isso me arrepia muito quando eu falo agora, porque eu fui lá para ela, disse para ela no ouvido dela, e meu Deus, como ela chorou. E como ela se alegrou e olhou para mim e disse assim: oh, Débora, agora eu entendo. E são essas palavras que o Senhor traz para ti nessa noite. Eu te presenteei, porque essa criança, esse amor que você recebeu, é o amor que nunca vai embora, que nunca vai te deixar, que você vai sempre estar cuidando e protegendo. Bendito seja Deus. Deus seja louvado. E o demônio acorrentado. Eita, que tá forte demais esse mover. Tá valendo a pena ter chegado aqui nesse sábado? Ah, meu irmão, vale demais. Demais. Eu quero convocar todo mundo agora, evangelizar. Desative o bate-papo. Pega o celularzão para evangelizar. Todo mundo. Vamos nessa noite de sábado espalhar bênçãos para os quatro cantos dessa terra. Hoje tem que ser mais intenso. Mais forte que hoje é a noite dos fiéis. Hoje é a noite daqueles que estão firmes nos 30 dias de graça. Desativou o bate-papo, chat ao vivo. Carimbou um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal, chegou aqui pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar nesse vermelhinho aqui, ó, inscrever-se. Fique inscrito agora. Clica também no sino, clica na mensagem, todas. Importantíssimo que você faça isso agora. Não deixe para depois. Clicou no sino, na mensagem, todas. Vem na seta de compartilhar. Clica agora nessa setinha de compartilhar. Pega esse link, vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5 pessoas, 5 grupos. Clica na seta de compartilhar aí, pega o link, vai no WhatsApp, 5 pessoas, 5 grupos. Bem rápido você vai fazer isso. Abençoados para abençoar. Curados para curar. Libertos para libertar. Iluminados para iluminar. Nós ilumine os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Ei, eu quero muito mais vidas. Envia para 10, para 20, para 50, para o maior número de vidas. Agora é hora de espalhar bênçãos. Canta bem forte, Gui. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Escuta isso. Santa e abençoada noite, Geraldinho, Débora e toda a comunidade Missão Resgate. De uma aparente, Deus tirou um bem permanente. Bebe água que é forte. Acabei de beber. Bebe água que é forte. Hoje eu venho contar um testemunho de libertação na minha família. Se prepara que é forte, viu? Temos um sofrimento de alcoolismo que vem de gerações passadas na minha família. Já perdi pessoas e ainda tenho pessoas de minha família nesse sofrimento. E eu sempre orei por isso quando eu conheci o mover dos combatentes. Minhas orações se intensificaram. Todos os testemunhos, orações, eu tomava posse. E no ano passado, 14 de novembro, o filho do meu primo, ele faleceu em uma piscina. E
Com esse acontecimento, meu primo, que já estava bebendo muito, a situação piorou. Com a dor da perda, e eu aqui não ouvi firme, forte, orando, clamando ao Senhor pela libertação do meu primo. Eu falava para Deus, não aceito, não permito que uma vida seja destruída mais uma vez por essa maldição. Meu primo se afastou, escuta bem, dos irmãos, porque eles davam conselhos e convidavam para ir à igreja. E ele se afastou dos irmãos. E há 3 meses, você, Geraldinho, orando, proclamou que tinha uma pessoa orando por um parente que sofria de alcoolismo. Na hora, eu senti que era para mim. Tomei posse pelo meu primo. E eu não sabia o que estava acontecendo com ele, porque nós moramos distante. O tempo passou, exatamente 3 meses, e meus primos vieram à minha casa. E a minha mãe perguntou, cadê José? Como ele está? E ele respondeu, está bem. Há 3 meses que ele não toca em bebida alcoólica. Gente, isso aqui é forte. Geraldinho e os amigos dele, de porta de bar, armaram uma calúnia com uma pessoa e ele foi agredido. Depois disso, ele não quis mais saber de bebidas alcoólicas. E eu continuo orando por ele. Pensa, São Miguel, minha mãezinha, Nossa Senhora que o proteja. Passe na frente, meu primo. E para essas pessoas que estão passando por uma provação, eu digo para vocês, não desistam não. Não desistam. Orem. Clame ao Senhor com fé. Confiem na misericórdia de Deus, porque Ele é fiel. E é mesmo, viu gente? Ele é fiel. Eu sou Marilene do Santo Silva. Sou de Humildes, né? Humildes é Feira de Santana, né? A Mary e o meu primo se chamam José dos Santos, de Feira de Santana. Deus lhe abençoe a você e sua família. Obrigado pelo seu sim a Deus. Porque aquilo que eu não posso... Deus pode. Amém. Querida Marilene, Mary, né? Marilene, Deus te abençoe, amada. Olha, eu vou te dizer uma coisa. De fato, isso aqui é forte demais. Porque até a data, né? Não foi na proclamação. Foi quando? 3 meses, exatamente. Meu irmão, ontem eu falava, não era ontem que eu falava, exatamente sobre libertação de drogas, não foi isso mesmo? Foi. Ontem eu falava sobre a libertação de drogas. E o Senhor traz essa confirmação muito forte hoje. E eu vou dizer, ontem eu disse assim, consagre pessoas que você tem que estão nas drogas. E hoje eu vou dizer, consagre pessoas que vocês têm, que são queridas e que estão presas no alcoolismo. Faça isso, consagre. Pegou a palavra? Você vai consagrar essas pessoas que estão presas no alcoolismo, amigos, primos, irmãos, parentes, pai, mãe, esposa, esposa. Porque eu vou fazer igual a Mary disse, meus irmãos, creiam, né? Vocês que estão passando, ela disse aqui, ó. Para as pessoas que estão passando por uma provação como essa que eu passei, não desista. Ore e clame com o Senhor e confie na misericórdia. Tem coisas que a gente faz todo o possível, mas só Deus pode fazer o impossível. Vamos rezar nisso, nessa intenção. Escuta isso daqui, ó. Olá, Geraldinho e Débora. Nós rezamos o Cerco de Jericó com vocês. Nós moramos em Natal e a construtora A Moreira, em Mato Grosso do Sul, fez uma entrevista online com meu esposo, semana passada. E nós estávamos pedindo essa graça, sabe? A graça de que pudesse passar. E ele foi contratado. E foi oferecido um salário maior do que o que ele pediu. E ele já está lá na Moreira, em Mato Grosso do Sul. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Pode gritar meu nome. Eu sou Leandro França de Oliveira, de Natal. A esposa escreveu o nome dele, o Leandro. Bendito seja Deus, Leandro. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Olha, gente, eu vou dizer uma coisa para vocês. Isso aqui é muito forte para a gente entender. Quando a gente faz uma campanha, o Cerco de Jericó e etc., a gente não pode pensar que é mágica. É graça, é milagre, é bênção. Então,
existe o tempo de Deus. Existe o tempo, existe o processo. Então, nunca peça como se fosse o estalar de dedos. Pá, fiz o sexto de Jericó, não. Eita, no sétimo dia vai, não é assim. Às vezes pode acontecer no primeiro dia. Mas às vezes pode acontecer 30 dias depois. Um tempo depois. Agora, é importante a nossa fidelidade. É o nosso compromisso. E por falar em compromisso e fidelidade, nós estamos numa campanha poderosíssima. Em 30 dias de graças. Esse mês de novembro é mês de chuva de graça. Está preparado? Gente, esse é o mês da provisão. Eu só quero pedir uma coisa a você. Alcançou o testemunho, mande na hora. Mande na hora. Alcançou a graça, manda na hora o testemunho. Tá bom? Combinado? Isso aqui, não deixe para depois. Eu vou esperar aqui para juntar. Não espere para juntar, não. Depois, lá na frente, quando você der o seu décimo testemunho, você diz, agora eu sou um colecionador de milagres. Lembra que eu já dei aquele. Tudo bem. Mas é o seguinte, alcançou a graça, graça alcançada é graça testemunhada. Imediatamente. Então, vou dizer a vocês, inclusive, aqui que já alcançaram. Imediatamente, mande o seu testemunho. Combinado assim? Família amada, família querida, por falar nisso, vamos evangelizar e abençoar vidas agora. Pega o teu celular para evangelizar, quero pedir agora. Ei, coragem, combatente! Neste sábado, vamos iluminar o maior número de vidas possíveis. Ativa o bate-papo, chat ao vivo, carimba o like. Esse like é importante, faz o YouTube entregar a outras pessoas. Você que não está inscrito no canal e chegou aqui pela primeira vez, bem-vindo, bem-vindo. Aqui onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, clica nesse vermelho aqui, ó, inscrever-se. Ficou inscrito? Clique agora no sino e na mensagem todas. Importantíssimo que você faça isso agora. Não deixe para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem todas, vem nessa seta de compartilhar, clica aí nessa setinha de compartilhar. Pega o link agora. Vai no WhatsApp, você vai enviar para 5 pessoas, 5 grupos. Clica na setinha de compartilhar, pega o link, vai no WhatsApp, 5 pessoas, 5 grupos. Abençoados para abençoar. Curados para curar. Libertos para libertar. Iluminar. Faróis, ilumina os 4 cantos da terra. Essa é nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. Ilumina, ilumina com muito amor no coração. Vai, Gui. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada. Seu coração já triunfou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada. Seu coração já triunfou. Amados, nas noites anteriores eu falei para vocês sobre as aparições de Nossa Senhora das Graças a Santa Catarina Laborei. E aí, ela deu um grande presente para nós, foi a medalha milagrosa, que é um sacramental. Primeiro, eu quero te dizer uma coisa. Medalha milagrosa não foi o título que Nossa Senhora deu à medalha. Ela só mandou cunhar uma medalha. Quem deu esse título de medalha milagrosa foi o povo. Por quê? Porque depois que as medalhas foram distribuídas, depois que começaram a ser distribuídas, lembra que mandou cunhar primeiro 2.000 medalhas? Né? O arcebispo mandou cunhar, 2 anos depois, mandou cunhar 2.000 medalhas, e estas 2.000 medalhas, a quantidade de graças e testemunhos foi gigantesco. Aí depois foi feito mais espalhados. E aí depois passou aos milhões e milhões e milhões, e hoje eu tenho certeza, bilhões de medalhas milagrosas já estão espalhadas pelo mundo. Né? Já estão espalhadas pelo mundo. Coloca aqui a medalha, André. Tem uma invocação na medalha milagrosa. Coloca lá. Essa invocação da medalha contém as palavras porque a Santa Mãe de Deus quis ser invocada. Ó Maria, concebida sem pecado,
rogai por nós, recorremos a vós. Você está vendo aí, está em francês, está vendo? Está em francês porque foi exatamente aí a original. Né? Originalmente foi lá, ela apareceu na França, viu? Então está aí, ó. A invocação, pode voltar, a invocação que Nossa Senhora quis ser chamada. Então é muito importante nós rezarmos sempre essa jaculatória. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Isso é muito importante. Sabe quem gostava muito dessa invocação? A Madre Feitosa. Nós convivemos uma santa em vida. Então ela sempre pregava nas portas, nos cantos, essa invocação. Sempre tinha pregado um papelzinho, né? Um papelzinho dizendo isso. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Essa inscrição, ela já sintetiza boa parte da mensagem que a Virgem Mãe revelou. A Imaculada Conceição, pela primeira vez, objeto de revelação particular. Em 1858, né, foi ratificada em Lourdes, confirmada, e transformada em dogma pelo Papa Pio IX. Isso é muito forte. Foi esse primeiro momento onde foi chamado, como a Virgem gostaria de ser invocada, e a Imaculada Conceição de Maria. Interessante que a mediação da Mãe de Deus, junto ao seu Divino Filho, usar essa invocação, portanto, significa acreditar que a Virgem das Virgens é a medianeira imaculada. Quando eu uso essa invocação, eu estou dizendo que eu creio firmemente que a Virgem das Virgens, que é aquela que foi concebida sem pecado, ela é a medianeira imaculada. A Virgem Maria prometeu conceder grandes graças a quem usar a sua medalha, revelada a Santa Catarina Laborei. Então, meus irmãos, minhas irmãs, isso nos fortalece mais. Depois eu vou falando, cada dia eu vou falar um pouquinho aqui de um dos símbolos da medalha milagrosa. Então, eu comecei pela invocação. Mas eu vou falar aqui sobre cada coisa durante esse... Nós temos esses 30 dias para crescer em conhecimento sobre Nossa Senhora das Graças. E vou dizer uma coisa para ti. Sabe, usar o uso dessa medalha, o uso dessa medalha não é um amuleto. Só para não confundir. Não é um amuleto que vai trazer sorte. Não. É um sinal de pertença ao que você crê. Entendeu? É a diferença. Ah, usar essa muleta aqui para me trazer sorte e graça. Não. Eu uso a medalha, é um sinal de pertença. Eu creio firmemente, está aqui o que eu creio, e creio e me valho daquele que eu creio. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Isso, recorremos a vós, ó Mãe. Recorremos a vós, ó Maria, ó concebida sem pecado, ó medianeira imaculada. Derrama sobre nós graças. E nós vamos rezar hoje, inclusive, qual é a página, André? Página 21. Nós vamos rezar a quinta noite de graças. A quinta noite de graças é a graça para as mulheres que desejam engravidar. Graça na maternidade. Ah, Geraldinho, eu não desejo engravidar. Reze por outra pessoa que você conhece. Clame por elas. E nós vamos fazer assim. Primeiro a oração Maria passa na frente, onde nós vamos colocar a nossa intenção geral. Que é o que é a intenção geral? É a intenção principal que você está rezando esses 30 dias de graças. Depois nós vamos rezar a oração específica, que é a graça do dia. A graça das mulheres que desejam engravidar. Depois nós vamos rezar a oração Nossa Senhora das Graças, que nós vamos rezar a graça mais urgente. Você entendeu as realidades? Primeiro a graça geral, aquela graça que você está rezando aqui, os 30 dias de graça, vou rezar nessa intenção. Depois, a graça específica do dia, que é a graça da maternidade, que pode ser por você ou por alguém que você ama, que você vai rezar por ele ou por ela. Na verdade, por ela. Né? E depois você vai colocar a graça mais urgente, aquela necessidade mais premente nesse momento. Vamos rezar juntos? Vamos iniciar com muita fé e coragem? Desativa o bate-papo, desativa o chat ao vivo, carimba o like, o joinha, gostei. Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, se inscreve no canal, clica no sino, clica na mensagem, todas. Agora vamos juntos abençoar a gente. Sábado à noite, eu quero muito mais vidas aqui. Muito mais vidas. Vamos abençoar o maior número de vidas possíveis agora. Todo mundo clica na setinha de compartilhar. Pega esse link agora, vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5 pessoas, 5 grupos, bem rápido mesmo, você vai fazer isso.
clica na setinha de compartilhar, pega o link, vai no WhatsApp, 5 pessoas, 5 grupos, abençoados para abençoar, curados para curar, libertos para libertar, iluminados para iluminar. Faróis, ilumine os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão, espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farol com muito amor no coração, leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. Vamos iniciar as orações dos 30 dias de graças agora. Canta, Gui! Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. Página 21 do e-book dos 30 dias de graças. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração Maria passa na frente. Maria passa na frente e vai abrindo estradas e caminhos, abrindo portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe vai na frente e os filhos protegidos seguem seus passos. Maria passa na frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Mãe vai acalmando, serenando e tranquilizando os corações. Termina com o ódio, os rancores, as mágoas e as maldições. Tira teus filhos da perdição. Maria, tu és mãe e também a porteira. Vai abrindo o coração das pessoas e as portas pelo caminho. Maria, eu te peço. Passa na frente. Coloque agora nesse momento. Passa na frente dessa situação. A graça que você necessita. Agora é a graça. Essa é a intenção que você está rezando esses 30 dias de graças. Essa é a intenção que você está vivendo esses 30 dias de graças. Apresente com fé, com confiança. Coloque agora, amado, amada, escolhido, escolhido de Deus, apresente nesse momento. Pessoas, projetos, intenções, planos. Coloque nesse momento. Apresente diante do Senhor que tudo pode. Que tudo realize em nossas vidas. Apresente com fé, com confiança. Maria, eu te peço. Passa na frente. Maria, eu te peço. Passa na frente. Maria, eu te peço. Passa na frente. Vai conduzindo, ajudando e curando os filhos que necessitam de ti. Ninguém foi decepcionado por ti depois de ter te invocado e pedido a tua proteção. Só tu, com o poder de teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. E agora, nesse quinto dia, nós vamos rezar pelas mulheres, pela graça das mulheres que desejam engravidar. Graça da maternidade, página 22. E, Geraldinho, eu também não estou procurando esta graça. E eu quero dizer para você, mas eu estou rezando por pessoas que eu sei que estão. Viu? Rezando pela Celi, rezando por tantas pessoas que estão no coração. Rezando aqui pessoas que eu sei que necessitam dessa graça de engravidar. Então, estou rezando aqui por várias, várias mulheres. E vou dizer você, combatentes, aquelas vocês que já me falaram, como a Celi e tantas outras, eu quero dizer uma coisa para você, viu? Nós estamos juntos e nós vamos rezar juntos. Quero rezar por você, por suas intenções, e vamos vencer essa batalha em nome de Jesus. Vamos rezar juntos agora, com fé, com confiança. Senhor, Deus da vida, coloco-me em tuas mãos e entrego-me inteiramente a ti, com todo o ardor do meu coração, porque te amo e creio em tua bondade. Senhor, que dissestes, crescei e multiplicai-vos. Dá-me a graça da maternidade. Concedei-me que este plano da criação se cumpra em mim. Dá-me, Senhor, paciência e serenidade para esperar confiante em tua misericórdia. Doce Virgem Maria,
cujo coração foi por Deus preparado para a morada do Verbo feito carne, pelas alegrias da anunciação e da doce espera do menino Jesus. Ensinai-me a ter uma íntegra pureza no corpo e na alma, e humildade profunda no espírito e no coração. Intercede por mim, Mãe da vida, Mãe dos homens, Senhora da Natividade, fazei propícia minha oração a vosso Filho e Senhor nosso, Jesus Cristo. Intercedei, ó boa Mãe, por nós que pedimos a Deus pela graça da paternidade e da maternidade. Reconhecemos, Senhor, que só Tu és o doador da vida. Por isso pedimos que em Sua infinita bondade tome nossos corpos, esposo e esposa, como instrumentos da multiplicação da vida sobre a terra. Amém. Amém. E agora, meus irmãos, nós vamos rezar a oração à Nossa Senhora das Graças, onde nós vamos apresentar as graças mais prementes, mais urgentes em nossas vidas. Reze agora conosco. Página 23. Ó Imaculada Virgem, Mãe de Deus e Nossa Mãe, contemplava-vos de braços abertos, derramando graças sobre os que vulas pedem, cheios de confiança na vossa poderosa intercessão, inúmeras vezes manifestada pela medalha milagrosa. Embora reconhecendo a nossa indignidade por causa de nossas inúmeras culpas, acercamo-nos de vossos pés para vos expor durante essa oração as nossas mais prementes necessidades. Apresente agora qual é a graça mais urgente, qual é a graça que é preciso de fato. Nossa Senhora precisa apressar em nós. Presente com confiança, com esperança, com a certeza da vitória. Concedei, pois, ó Virgem da Medalha Milagrosa, este favor, que confiante vos solicitamos, para a maior glória de Deus, engrandecimento do vosso nome e o bem de nossas almas. E para melhor servirmos ao vosso Divino Filho, inspirai-nos profundo ódio ao pecado, e dai-nos coragem de nos afirmar sempre verdadeiros cristãos. Amém. E agora vamos todos nos consagrar. Não esqueci no meu coração. Pessoas que têm familiares, amigos que estão presos no alcoolismo, consagre-os agora. Pessoas que têm familiares no alcoolismo, consagre. Consagre agora a sua casa. Consagre sua família. Consagre vocês que desejam engravidar, consagre o seu ventre. Consagre agora tudo que tem, tudo que somos, ao coração imaculado de Maria Santíssima. Vamos cantar isso, Gui, com coragem, com alegria, diante de Nossa Senhora. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós. E em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia meus olhos, meus ouvidos, minha boca, meu coração, inteiramente todo meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Todo mundo canta bem forte, vai. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia meus olhos, meus ouvidos, minha boca, meu coração, inteiramente todo meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe,
guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Viva Nossa Senhora das Graças! Viva! Viva Mãe de Deus e Nossa! Viva! Viva Nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Viva Nação Combatente! Viva! Família amada e querida, que noite linda, forte e poderosa! E, gente, parabéns pela fidelidade. Eu quero ver fidelidade amanhã, domingo, sexto dia. A graça da proteção para as crianças. Amanhã vai ser especial. Vamos rezar com a criançada. E vamos rezar com as nossas crianças. Vai ser lindo, forte, poderosíssimo. Ó, esse post está no Instagram. E eu quero pedir a você, compartilhe nos seus stories, compartilhe no seu feed, nas suas redes sociais. Poste nas suas redes sociais, é o carimbo, todo dia tá lá, primeiro, segundo, terceiro, sexto dia, carimbado nas suas redes sociais, tá certo? Amado, amada, deixa dois comentários aqui. Primeiro comentário, você vai colocar aqui o que foi mais forte para você nessa noite linda, forte e poderosa. Segundo comentário, seus pedidos de oração, sua intenção, o que você reza e você vai, você tem filho, coloque o nome dos seus filhos, as crianças que eu tô falando. Viu? São filho e criança. Se for já pai, não, aí não. Aí você coloca o nome dos seus netos, tá certo? Coloca aí, marca nos. E se tiver Instagram, marca. Rezar por todas as crianças. Vai ser lindo demais nessa noite de domingo. Família amada e querida, atenção. Já assistiu a palavra de força e coragem de hoje? Não assistiu? Transforme o seu deserto em terra fértil. Eita palavra poderosa! Transforme o seu deserto em terra fértil. Preparado para transformar o deserto em terra fértil? Então, olha, faz o seguinte. Tá vendo aqui? Terminou a live. Quem não assistiu, aproveitou aí. Sábado, você já vai maratonando. Você já entra e assiste a palavra de força e coragem. Transforma o seu deserto em terra fértil. E é importante, acordou imediatamente, assiste a palavra de força e coragem. Rotina espiritual dos combatentes. E aí, meio-dia, poderosíssimo, terça, São Miguel Arcanjo contra os males, 30 dias de graças. Depois, às 18 horas, eita, campanha forte e poderosa, oração Maria passa na frente. Forte demais. Depois nós vamos rezar às 20 horas aqui, amanhã, no sexto dia, a graça da proteção para as crianças. Vamos rezar por toda a criançada amanhã. Vai ser lindo, forte e poderoso. Família, quero pedir uma coisa a vocês. Todo mundo aqui, desativa o bate-papo, chat ao vivo, dá um like aí. Esse like vai fortalecer. Quem não deu, dá um like, fortalece. Quem não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Se inscreve aqui no canal. Ó, clica no sino na mensagem todas. Não compartilhou? Compartilhe agora. Vai abençoar. Ah, Geraldo, já terminou. Mas aí você vai mandar para pessoas que não entraram ainda, vão entrar agora, tá aí firme. Vai viver essa mesma experiência. Abençoe vidas agora. Família amada, que o Senhor nos abençoe e nos guarde em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã com a graça de Deus. Amamos vocês. Tamo junto na batalha. Até o céu. Sou descendência da mulher que deu a...